A atmosfera terrestre. A atmosfera terrestre é uma camada gasosa que envolve todo o planeta. Ela é formada por vapor d'água e gases e funciona como se fosse uma camada protetora, mantendo a temperatura na Terra, além de proteger os seres vivos de meteoros e também dos raios ultravioletas emitidos pelo Sol. Esses gases que compõem a atmosfera terrestre são muito importantes para a manutenção da vida no planeta. E os principais são oxigênio, gás carbônico, nitrogênio e ozônio. O oxigênio representa aproximadamente 20% do total da composição da atmosfera. E é um gás fundamental não apenas na respiração, mas também é vital para todos os seres vivos. Uma vez que ele também é absorvido pelas plantas durante a fotossíntese. O gás carbônico representa aproximadamente 0,033% do total da composição da atmosfera e é essencial na produção do alimento de que as plantas precisam para crescer, se reproduzir e manter o equilíbrio do planeta. O nitrogênio se encontra presente na atmosfera em aproximadamente 78% de sua totalidade. Ele também é fixado por bactérias e transformado em sais, que são absorvidos pelas plantas e utilizados para formar proteínas. O ozônio é um gás que compõe aproximadamente 0,01% da atmosfera. Ele forma a camada de ozônio, que possui 10 quilômetros de espessura e tem a função de filtrar a radiação solar do tipo B, os chamados raios ultravioletas B ou UVB, que prejudicam a vida na Terra. A atmosfera possui cinco camadas: troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera e exosfera. A troposfera pode chegar a 17 quilômetros de altura, por isso é a camada mais próxima da Terra. Ela possui uma alta concentração dos gases oxigênio e gás carbônico, que são os utilizados na respiração de plantas e animais, e uma parte de sua composição é de nitrogênio. A troposfera representa 75% de toda a massa da atmosfera terrestre. A segunda camada mais próxima do planeta se chama estratosfera, podendo chegar à altura de 50 quilômetros, e é nessa parte que se localiza a camada de ozônio, por isso ela possui uma alta concentração do gás ozônio e também um pouco de oxigênio, porém não o suficiente para a sobrevivência humana. A mesosfera é a terceira camada da atmosfera terrestre. Podendo chegar a 80 km de altura, ela se caracteriza por ser muito gelada, com temperaturas que variam em torno de menos 100 graus Celsius. A quarta camada pode ultrapassar 500 quilômetros de altura e é chamada de termosfera. Nessa parte da atmosfera, o ar é muito escasso e por isso seu poder de absorção da radiação solar é bem alto, o que faz com que sua temperatura atinja algo perto dos 1000 graus Celsius. A quinta e última camada atmosférica é a exosfera, que facilmente chega aos 800 km de altura. Os gases hélio e hidrogênio são os mais presentes em sua composição, e aqui não existe a gravidade.
É na exosfera que se localizam os satélites e telescópios espaciais.